Tava dizendo aqui pra ela aqui, ó. Tava pedindo meus conselhos, amigo. Eu disse a ela, amiga, venha sempre pro lugar chique da vida, entendeu? Peça uma água. A gente tá aqui, eu e ela aqui, sozinho. A gente pediu uma água. Já faz mais de 3 horas, o povo tá perto. Vai pedir alguma coisa, a gente, não, a gente tá esperando alguém. Mentira. Não tá esperando ninguém. O negócio é porque é o seguinte, a gente fica num lugar chique desse, vem um velho, entendeu, de 70, 80 anos que tá ali, começa a paquerar uma mulher dessa, entendeu? Já não tem muito prejuízo. Façam isso, vocês mulheres aí de casa, que estão solteiras, vão pra um restaurante chique, peçam a água, passem a noite todinha com aquela água. Bote a água assim na mesa, passa a noite todinha. Aí o garçom pergunta, você fala, não, tô esperando alguém, essa pessoa nunca chega. Você não tá esperando alguém, você tá esperando um macho a pagar a sua conta. Aí quando chegar um macho, se aproximar, é outra história, viu? Na hora eu parei o carro ali pra estacionar, e assim que eu parei, o rapaz disse, ei, moço, pode entrar não, com o cachorro não. Ela tava do meu lado, o cara achou que eu era um cachorro chihuahua por causa do meu cabelo. Quase que dava uma esculhambação tão grande, eu ia fazer um escândalo, eu ia sair derrubando mesas, derrubando cadeira, tudo. A moça falou, não, é o Davi, eu conheço ele, é do Instagram. O rapaz falou, não, mas eu achei que era um cachorro chihuahua, com esse cabelo desse jeito. Na hora também eu tava ali sentado de costas, o cara, moça, moça, de costas, o jeito que eu tenho é tirar esse mega rap, porque eu não tô mais aguentando, entendeu? E eu passo em todo canto de jeito, eu tô de mega. Porque o mega ostentação, vocês que usam, não, né? É não, meu amor, mega rap é cabelo dos outros. E se não pagar, pronto, é que é confusão. É, quanto é a água aqui? Uma água, R$5,90. Precisa não trazer água não, viu? Já passou até a sede. Obrigado, viu, querida? Amiga, só pra perguntar, quanto é um caldinho desse? R$9,90 um caldinho. Leva o dela. Ela não vai tomar não, viu? Não é possível não. R$9,90 um caldinho. R$5 uma água. É por isso que eu digo assim, saiam também de casa, botam um perfume, entendeu? Saiam bem produzidos, colocam uma maquiagem. Uma mulher dessa gastou tanto pra sair de casa, ó. Ó, pode ver. Bonita, solteira, próspera, rica, novinha. Agora eu queria saber, com toda a sinceridade do mundo, que gosto tem um copo de cerveja. Porque eu vejo o povo bebendo, louco. Ah, eu vou beber pra esquecer meus problemas. Você não esquece, não, meu amor. Você passa a ter problema. E eu não sei que gosto tem um copo de cerveja. Eu, particularmente, eu não bebo. É gostoso, viu? É gostoso, é bom. Diz que tudo que é bom é pecado. Né, Dávia? Dávia que eu digo, é. Xiii, meu cabelo tá parecendo uma vassoura. Pinguele de vaca, caqueira voadora, língua de bode, pinguele de vaca, ventilador de teto, canela do cão. Se você não fizer isso com seu marido, você é uma mulher fraca. É. Se você não sabe o que é uma caqueira voadora, seu casamento está de mal a pior, vai acabar, viu? Escuta o que eu tô lhe dizendo. Uma caqueira voadora, língua de bode, pinguele de vaca, ventilador do teto, canela do cão, entendeu? Tudo isso você tem que fazer, mulher. Não vai inovar não, depois o macho procura outra na rua, não sabe por quê. E hoje que a garçonete olha pra meu cabelo achando que é um espanador. Deixa eu dizer uma coisa aqui, eu tava aqui conversando com ela, que logo quando eu, ela foi, quando eu cheguei em Maceió arrastando a cachorrinha, ela veio trabalhar, a gente tava trabalhando junto, eu e ela, na mesma conveniência. Aí, eu entrava na C&A, esperava ter um cartão de R$500, uma premiação, não era? Isso era uma vez no ano. Era uma vez no ano pra comprar roupa, a gente ia pra C&A, eu e ela, quando era olhar as coisas... Olhar sapato, olhar a bota, pegar as botas dela emprestada pra sair pras festas. A vida era difícil, viu, meu amor? Aí eu já entrei na ceia, eu disse, ah, amiga, dias de luta, dias de glória, né? Aí, aí dava uma de achadinho, só queria estar fazendo achadinho. E ela me acompanhava. Não era fácil não, mas ainda bem que passou, pelo amor de Deus. Não vamos lembrar não, se fui pobre um dia não me lembro, entendeu? Pra vocês que querem acompanhar o BBB, eu tava vendo aqui nesse Instagram, eu sigo no meu outro lá. Aí eu vou seguir nesse aqui, eu sigo no outro, no Instagram do Ação. Eu sempre acompanho tudo aqui sobre o Big Brother. Inclusive também, eu tava sem televisão esses dias, sem pegar a Rede Globo. Eu assisti tudo no ao vivo que eles fazem aqui, sempre estão fazendo ao vivo. Então sigam aí, vocês vão gostar. Vou até colocar pra esse Instagram aqui seguir. Todas as bombas do BBB, tudo sobre o BBB, vocês conseguem ver aqui nesse Instagram.
Por isso, se vocês querem acompanhar, ó, sigam o Instagram, é esse. E esse ano eu já botei na cabeça, já tirei, botei, tirei, que eu colocaria silicone, aí fico naquela, tiro, boto, não coloco. Ah, não, porque eu tenho medo de botar aquele silicone de avião, que diz que desce pros pés, entendeu? Porque... Aff, engancha. Então era que dá uma agonia tão grande de usar esses bundex, porque engancha o bundex, não, você não tem ideia, não. Davi, é fácil usar bundex? Não é, gente. No dia que eu botar um silicone, descer pros pés, tá repreendido, o sangue de Jesus tem poder. Aí o que é que vai acontecer? Vou colocar silicone, vou botar na cabeça, entendeu? Que vou colocar, Davi, mas o bundex é a sua marca. Sim, meu amor, é a minha marca, mas o bundex é muito imprensado, é muita, é uns 3 a 4 pá de bunda pra pessoa colocar aqui. Não é fácil não, gente. Tem que pensar nessa forma também, nessa possibilidade, entendeu?